Olá, meus amores, tudo bem? Vamos para a nossa terceira aula, aula de arte, onde nós iremos trabalhar os sons do cotidiano, poluição sonora e tudo mais. Bom, observem bem a gravura na porta da escola. Que barulhos, que ruídos, que sons podemos identificar? Pessoas conversando, cachorro latindo, o homem do sorvete apitando, a buzina, barulho de carro, de moto. Tudo isso são sons produzidos por pessoas e por tudo que está à sua volta, certo? Todo lugar para onde vamos está rodeado de sons. Sons de conversa, sons de barulho de carro, de ônibus, de tudo, buzina, apito, risada, barulho, cantar dos pássaros, arara e tudo mais. Temos também os sons produzidos por timbre dos instrumentos musicais ou produzido pela própria pessoa, certo? Observe mais alguns exemplos de sons que podemos ouvir no nosso dia a dia. Olha aqui, tocar piano, esse instrumento de percussão. Olha aí, o moço tocando um instrumento de sopro, o pandeiro. Olha aqui, ele tocando com a palma das mãos. Esse instrumento é feito com a palma da mão. Esse aqui também. E este aqui com a boca, que é o instrumento de sopro. E pelos nossos dedos, tocando o piano. Então, tudo que está à nossa volta produz som. Somente tem sons que incomodam e sons que são agradáveis. Por exemplo, o barulho de um avião ainda é muito alto, provoca o quê? Dor de ouvido. Olha aí a menininha. Escutar música forte nos fones de ouvido faz mal à saúde. Quando você coloca o foninho de ouvido e fica ouvindo música, faz mal. Olha o barulho nas ruas. Ah, soltar bombinha, fogo de artifício prejudica os animais. Eles têm um ouvido muito atento e muito sensível. E quando eles escutam barulhos muito altos, geralmente eles escondem debaixo de algum objeto, debaixo da cama, certo? Atividade. O que é que vocês irão fazer, crianças, meus amores? Vocês irão parar no lugar, simplesmente vão fechar os olhos e ficar atento aos sons produzidos à sua volta. Quando vocês ouvirem esse som, o que vocês irão fazer? Irão desenhar, ilustrar. Vocês irão fazer um desenho representando o som que você escutou. Então, essa é a nossa atividade. Você vai parar, ficar em silêncio, prestar atenção aos sons ao seu redor. Depois vocês irão ilustrar para representar o som que você escutou, certo? Essa é a nossa atividade. Bom, os sons, vamos lá? Ouvindo os sons. Continuando. Nós temos vários tipos de sons que nós podemos ouvir. Vou compartilhar com vocês aqui agora nossa atividade aqui. Vamos lá. Ruído, poluição sonora. É todo o som que nós ouvimos nas ruas. Por exemplo, olha aqui. O aposentado, urbano, o aposentado. Ele está sentado no banco da praça e olha. Pi, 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 fom, fom. Aí ele diz assim: adoro curtir esses momentos de silêncio. Uom, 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 trim, trim. Será que ele está curtindo um momento de silêncio? Com tanto barulho à volta dele? Não. Isso nós chamamos de ruído e poluição sonora. São barulhos que acontecem no dia a dia, certo? Olhem aqui, o moço parado. Pim, voo, barulho, vrum, ao caminhão buzinando, sons. Então, o que vocês vão fazer? Vocês irão acessar o YouTube, vão escrever assim, os sons dos objetos domésticos e vão ouvir quais são os sons que os objetos domésticos produzem. Sons do cotidiano. Vamos lá?
Vou compartilhar com vocês aqui. Só um minutinho, deixa a tia achar aqui. Sons do cotidiano, vamos lá. Cadê? Vou compartilhar. E nós vamos ouvir um pouquinho sobre os sons do cotidiano. Olha, por exemplo, eu estou dando aula e o cachorro está latindo. Poluição sonora. A partir do momento que o cachorro late, atrapalha a aula, já é uma poluição sonora. Então, vamos ouvir alguns barulhos do cotidiano, coisas que acontecem em casa mesmo, barulhos que incomodam às vezes. Olhem aqui, vamos ouvir. Ótimo, né? Esses aqui são alguns barulhos, alguns sons produzidos dentro de casa. Ligar a energia, tomadinha, teclado do computador, barulho do telefone, fazendo isso. Então, tudo isso são barulhos do que? São considerados poluição sonora do cotidiano. Quando você está na rua, quais são as poluições sonoras que vocês escutam? Barulho de carro, pessoas conversando, anúncio de propaganda. Por exemplo, quando você é mamãe ou papai, você está assistindo um desenho, um filme, aí de repente passa o homem e dá pamonha. Olha a pamonha de doce, pamonha de sal, todas elas com queijo. Aqui no carro de som, aqui no carro da pamonha. Então, isso são barulhos que incomodam. São chamados de poluição sonora. E também temos os barulhos, a poluição sonora dos sons que são produzidos na cidade, que são os barulhos do carro, a buzina e tudo mais. E o que vocês irão fazer? Vocês irão também acessar lá no YouTube, certo? Sons da cidade e ouvir os barulhos causados pelos carros, pelos sons que há na cidade. Nós vamos ouvir só um pouquinho, eu não vou passar tudo, certo? Somente alguma coisinha para que vocês possam ouvir. Temos os barulhos do... Não vai dar para passar, porque a tia desligou o computador dela no YouTube. Então, o que vocês vão fazer? Acesse. E, mais uma vez, atividade. Fique em silêncio, observe o som produzido à sua volta e o som que você identificar, ilustre ele numa folha, desenhe, certo? Meus amores, se for preciso, pause o vídeo no momento que eu pedir atividade, tá? Mais uma vez, vou estar explicando como é a atividade para que vocês estejam realizando. Olha aqui. Agora é hora de ficar em silêncio. Preste atenção aos sons ao seu redor. Depois faça um desenho para representar os sons que você escutou. Para facilitar, irei digitar aqui a atividade que vocês irão fazer na aula. Da aula de... Então, vamos lá. Atividade. Vou colocar aqui. Então, vamos lá. Atividade. Maiúsculo. Atividade. 2 pontos. O que vocês irão fazer? Então, agora, em silêncio, preste atenção aos sons
ao seu redor, certo? Depois, faça um desenho para representar os sons que você escutou, certo? Então, essa é a nossa atividade. Olhem aqui. Metodologia, ok. Atividade. Agora é hora de ficar em silêncio, preste atenção aos sons ao seu redor. Depois, faça um desenho para representar esses sons. Faça no caderno de desenho, ok? Quem não estiver com o caderno de desenho, faça numa folha. E apresente na próxima aula de artes, tá bom? Beijo e até a próxima, meus amores.